Light workers. Todos estão esperando pelo reset que trará o tão esperado evento, a instauração da NESARA, traduzindo, Lei de Segurança Econômica e Recuperação, que é uma lei americana sugerida desde os anos 90, e a GESARA, que é outra lei americana para recuperação da estabilidade econômica nacional. Vemos todos os dias especialistas econômicos fazendo suas previsões de como estará o mercado. Estão surgindo informações pela internet afirmando a vinda de um novo sistema financeiro global apoiado pelo FMI assim que a GESARA for anunciada nos Estados Unidos. Mas lembremos que, antes de algo global, precisa haver o nacional. De acordo com informações, o papel moeda não existirá mais e as moedas serão digitais. Dizem que o novo sistema já está pronto para ser colocado em ação, pois está em um servidor quântico que não pode ser nem hackeado, nem acessado sem permissão. Tudo isso para proporcionar à humanidade energia livre, novas tecnologias e riqueza. Pergunta: a humanidade desperta ainda quer a ascensão? Recentemente, hackers invadiram o Twitter, provando que nenhuma rede social, e-mail ou grupo é 100% seguro, não importa o que se faça. Usaram as contas de Elon Musk, Bill Gates, para roubar Bitcoin, a moedinha digital que se tornou a queridinha do mundo. Não só eles, mas outras empresas e celebridades também foram alvo do ataque. Barack Obama também foi um dos atingidos, assim como a Apple e Uber. Foi um ataque coordenado e muito preciso. Será que tudo isso foi orquestrado por forças positivas da luz para nos libertar da escravidão financeira do sistema? Mas se a libertação financeira vier e tivermos acesso à riqueza, ainda desejaremos a ascensão? Ou a mente racional dirá que não há nada de mal em usufruir o que vier do bom e do melhor? Dizer que o ataque foi feito pelo QAnon é especular. Se algo é feito para a libertação, precisa ser feito dentro da lei. Para chegar às contas afetadas, foi preciso acessar antes sistemas e ferramentas que só funcionários do Twitter conseguiriam. Será que foi difícil? Não cremos. A engenharia social foi usada e isso significa que funcionários foram enganados. Os hackers que confirmaram que cometeram o crime também cometeram o crime de falsidade ideológica, passando-se, por exemplo, por indivíduos de nível sênior em empresas. Alguém de dentro foi muito bem pago para que tudo isso acontecesse. Trabalhadores da luz não são pagos para invadir sistemas. Gostaríamos que você pensasse um pouco a respeito disso, por um momento. Absolutamente tudo o que você publica em qualquer plataforma é visto. Suas mensagens, suas imagens, suas fotos, suas informações. Quanto mais você usa o celular, mais informações vão obtendo de você. Nenhum usuário está 100% seguro na sua privacidade em qualquer plataforma. Vivemos hoje momentos onde estamos tentando controlar uma situação pandêmica que ainda pode demorar para chegar ao fim. Ela teve uma origem, espalhou-se,
quebrou países financeiramente e voltou em forma de retorno financeiro disfarçado de encomendas de aparelhos essenciais para hospitais em todo o mundo. Peças que não existem em nenhum lugar, só em um país, que agora anuncia uma moeda digital de peso internacional capaz de fazer o dólar tremer. Entendem a tensão entre os dois países? Vai mais além do que possamos imaginar. Até então, nada foi capaz de derrubar o dólar. Mas o yuan digital, ou Digital Currency Electronic Payment, está entrando no mercado. Por que o presidente americano proibiu aplicativos chineses por lá? Porque através deles, esses meios de pagamento estão sendo disseminados, tornando a China totalmente independente do papel moeda. Vemos aqui jogadas de mestre no tabuleiro de xadrez geopolítico do governo oculto mundial. E isso não é o reset do evento. Se vai dar certo, só o tempo dirá. Como o país do Tio Sam tem sido rápido em impor sanções a outros países, o yuan digital seria uma forma de sair desse controle e fazer o fluxo financeiro seguir de forma legal. Alguns acham que o reset pode acontecer a qualquer momento. Outros dizem que ainda vai demorar, mas isso não importa. O que precisamos saber é que a nossa conexão com o todo e com o nosso eu superior são essenciais para o agora. Algumas peças serão movidas e poderemos ter um cheque no tabuleiro a qualquer momento, o que não influi em nada a ascensão, que é um evento cósmico. O sistema financeiro continua fazendo parte do governo deste mundo, liderado pelos grandes e poderosos. Com a higienização intensa, mais e mais pessoas não estão usando notas gastas, mas sim fazendo pagamentos com cartão de crédito. Muitos de nós já falamos débito ou crédito mais vezes do que nunca. A justificativa chinesa é que a moeda digital diminui o contágio. Apenas isso. Pequim quer independência. Não querem bitcoins. Mudando do aspecto financeiro para a espiritualidade, vemos fontes cósmicas dando informações mais importantes do que as que chegam da Bolsa de Valores. Informações divulgadas e truncadas se transformaram em iscas para driblar os negativos, desinformação para informar. Mas isso não nos parece uma estratégia que venha da verdadeira luz. Agora, vamos aguardar uma falsa invasão alienígena Draco, usando naves triangulares e a brava força espacial americana salvando o planeta, quebrado financeiramente? Tudo isso ajuda mais a luz ou o outro lado? Se você ainda acha que a solução está aqui, na 3D, e que a libertação e a ascensão dependem da vinda de uma deusa cuja energia ancorada à grade planetária vai resolver tudo, respeitamos a sua opinião. Se você acredita que para haver uma ascensão é preciso haver energia sexual, respeitamos. Se você acredita que perversões são memórias de vidas passadas de sacerdotes e sacerdotisas que serviram à deusa, respeitamos. Tudo isso que estamos falando neste vídeo, você pode encontrar na internet pesquisando. Estamos apenas facilitando o seu trabalho. Por último, porque não temos mais tempo para perder com falsas promessas que têm sido divulgadas desde 2004? Não há karma a pagar, não há peso a carregar. Se o reset financeiro vai acontecer após o evento, ainda estaremos aqui?
Sairemos do controle da cabala para outros assumirem o controle de finanças que não serão necessárias em uma 5D? Fontes dentro da espiritualidade confirmaram o novo sistema financeiro digital chinês. E em um ponto onde há concordância com o que temos visto, é que criptomoedas não serão parte do novo sistema. A última temporada de The Blacklist na Netflix apresenta em um dos seus episódios o uso do deepfake, ou seja, o uso tão perfeito da imagem de alguém que o faz real em discursos, em vídeos e etc. Enquanto isso, nosso conselho é: continue no seu processo de despertar e na expansão da sua consciência. Não fique preocupado a respeito da Nezara e Jezara. Interiorize-se, medite, serene sua mente, sua alma. Sua essência sabe bem para onde quer voltar. Não olhe muito para fora. Quem sabe quem realmente é, não tem medo algum. O mundo pode perder o juízo, mas você não pode, de maneira alguma, perder-se de si mesmo. E é o que temos a informar, neste momento. Mas lembrem-se, o maior momento das nossas vidas é quando pesquisamos sobre algo e temos a convicção pessoal de que a nossa opinião estava certa. Da mesma forma, se estivermos errados, temos a bênção de poder mudar de opinião porque somos livres, mesmo que a maioria tente nos enganar dizendo que não somos. Gratidão aos que ainda nos acompanham e apoiam. Muita paz e muita luz em suas vidas e em seus corações.